A gente fez a parte da física, Also wir haben diese Physikteil gemacht. deu essa viajada aí em uma área que, para mim, é um terreno traiçoeiro, né? Jetzt gehen wir zu einem anderen Teil, das sehr zweifelhaft ist für mich. Que eu não sou físico, A obviamente. primeira parte. Also das Physikteil war für mich sehr zweifelhaft, weil ich kein Physiker bin. Aí, como a gente diz no Brasil, agora eu vou puxar a sardinha para minha brasa. Jetzt so werde ich was darüber reden, worüber ich verstehe. A gente vai falar da relação mente-corpo, Wir werden über die Beziehung zwischen Körper und Geist sprechen puxando mais para a questão da fisiologia humana. und werden mehr über die menschliche Physiologie sprechen. Vamos lá. So geht's los. A gente estuda anatomia e fisiologia de uma maneira sistemática. Wir lernen Physiologie und Anatomie in einer systematischen Art. Conjunto de células forma um tecido, Die Gruppe von Zellen bildet einen Stoff, conjunto de tecidos formam órgãos, eine Sammel von Stoff bildet die Organe e conjunto de órgãos formam sistemas. und diese Sammel von Organen bildet ein System. Cada sistema tem uma função. Jedes System hat eine Funktion. O sistema respiratório, Das Atemsystem troca de gases. ist für die Abwechslung von Gasen. Sistema digestório, absorção de nutrientes. Das Magensystem macht, dass wir die Ernährung wechseln, also ja. Sistema cardiovascular, circulação do sangue. So, das Herzsystem ist für Blutkreislauf verantwortlich. E o sistema nervoso? Und das Nervensystem, O sistema nervoso tem 3 funções, não tem uma. das Nervensystem hat 3 Funktionen und nicht nur eines. Ele é extremamente específico. Es ist ein sehr besonderes System. A gente tem a função sensitiva ou sensorial, Wir haben die sensitive oder sensorische Funktion, que é a coleta de informações. das dazu zuständig ist, die Sammel von Informationen. A função integrativa, Die integrative Funktion, que interpreta e emite uma resposta sobre a informação captada. die diese Information interpretiert und eine Antwort ausstellen. E a motora, Und die motorische Funktion, que é a execução da resposta. die diese Antwort ausführt. O que é a informação? Was ist Information? A informação é o que nós chamamos estímulo. Information ist das, was wir Stimulus nennen, oder? Nós vamos falar um pouquinho mais sobre isso. Wir reden ein bisschen mehr davon. Mas, de uma maneira geral, o estímulo é uma alteração da condição do meio. Eigentlich des Stimulus ist eine Veränderung des Umwelts. Eu não consigo perceber temperatura. Ich kann keine Temperatur wahrnehmen. Eu percebo as mudanças da temperatura. Ich merke die Änderungen oder die Veränderung dieser Temperaturen. É por isso que, se a gente baixar a temperatura de Salvador para 9 graus, Ist deswegen, wenn wir die Temperatur in Salvador auf 9 Grad sinken, vai ser o fim do mundo lá, o es wird Armagedon lá. dort das Ende der Welt. 9 graus em Porto Alegre, já tudo bem. 9 Grad in Porto Alegre ist okay. Mas se em Viena nós tivemos 44 graus, Aber wenn wir in Wien 44 Grad hätten, vai ter gente morrendo. werden viele Leute sterben. Por que no Brasil a gente suporta 44 graus? Warum halten wir in Brasilien 44 Grad aus? Porque a gente está acostumado com uma média de temperaturas maior. Weil wir mit einem Durchschnittswert von diesen Temperaturen gewohnt sind, die höher sind. E a gente se adapta a essa condição. Und wir passen uns an diese Bedingungen an. Da mesma maneira, se eu tiver com 44 graus e baixar para 30, eu vou sentir frio. Ist das gleich, wenn ich in einem Ort mit 44 Grad lebe und die Temperatur auf 30 Grad sinkt, dann wird es mir kalt. E se eu sair de 9 para 19, também eu vou sentir calor. Und wenn vom 9 Grad auf 19 Grad steigt, wird es mir warm. Vou dar um exemplo que todo mundo já experimentou aqui. Ich werde ein Beispiel geben, das viele von euch schon erlebt habt. Vou te dar um cafezinho. Ich gebe dir einen Kaffee. Com açúcar ou sem açúcar? Mit Zucker oder ohne Zucker? Com açúcar. Mit Zucker. Qual é o
quanto de doce do café que você está acostumado. Wie süß gefällt dir den Kaffee? Quando você experimentar o café, você vai comparar ele com a sua memória sensorial. Wenn du den Kaffee trinkst, wirst du vergleichen mit deinem sensorischen Gedächtnis. Já me disseram que tomar café sem açúcar é melhor. Viele haben zu mir schon gesagt, dass ungezuckerter Kaffee besser schmeckt. Tentei umas 3 vezes. Ich habe 3-mal ausprobiert. Cheguei à conclusão que era melhor não tomar do que tomar sem Bin açúcar. zum Schluss gekommen, dass besser wäre, kein Kaffee zu trinken, als Kaffee ohne Zucker. Provavelmente minha mãe colocava bastante açúcar no meu café. Sehr wahrscheinlich hat meine Mutter den Kaffee sehr viel gezuckert. E eu regulei a minha memória sensorial para isso. Und meine sensorische Wahrnehmung ist so angepasst für Kaffee mit viel Zucker. Então eu pego esse saquinho que vem aí, Also, dann nehme ich so ein kleines Päckchen Kaffee, ponho 1,5 e dá certinho. dann tue ich 1,5 Päckchen in meinen Kaffee und dann ist gut. Aí eu tomei meu café e achei legal. Dann habe ich meinen Kaffee getrunken und fand, dass es gut geschmeckt hat. Aí alguém vem e me oferece uma bomba de chocolate. Dann kommt jemand und bietet mir einen Schokoladenkuchen. E apesar de eu estar tentando emagrecer, eu dei uma mordida. Obwohl ich abnehmen möchte, habe ich trotzdem etwas davon gegessen. Uma delícia, uma bomba de chocolate. Und es war sehr gut. Aí eu vou tomar meu café. Dann gehe ich hin und will meinen Kaffee trinken. E aí? Und dann, Ficou amargo. also der Kaffee war bitter. Quem tirou o açúcar do meu café? Wer hat den Zucker aus meinem Kaffee weggenommen? Ninguém tirou. Niemanden hat das A minha língua está comparando a quantidade de açúcar da bomba com a quantidade de açúcar gemacht. do Weil café. meine Zunge einen Vergleich machen von dem Zucker, was ich von dem Kuchen in meinem geschmeckt habe und wie süß der Kaffee ist. Tem uma experiência que aqui na Áustria não deve ser muito comum, Ich habe eine Erfahrung, die hier in Österreich vielleicht nicht so gewöhnlich ist, mas no Brasil é bem comum. aber in Brasilien ist das sehr üblich. Você chega na piscina, Man kommt in einen Schwimmbad, tá um baita sol, es ist sehr heiß e você pergunta para quem está na água se a água tá boa. und du fragst jemanden, der im Wasser schwimmt, ist das Wasser gut? É claro que tá boa. Natürlich ist das Wasser Se tivesse ruim, ele angenehm. não estava na água, concorda? Wenn das Wasser nicht angenehm wäre, wäre ich nicht da drinnen. Mas ele fala, tá quentinha. Dann sagt er, na, das Wasser ist warm. Quando você entra, a primeira coisa que você fala, você é mentiroso. Wenn du einsteigst, dann sagst du denjenigen, du bist ein Lügner. A temperatura da água é a mesma para os dois. Die Temperatur des Wassers ist genau dieselbe für beide. Só que eu estava fora da água, no sol, a temperatura do meu corpo está mais alta. Aber ich war außerhalb des Schwimmpools und bin in Sonne gelegen, das heißt, meine Körpertemperatur war höher. E quando eu entro na água, eu perco o calor. Und wenn ich ins Wasser einsteige, dann verliere ich diese Wärme E eu sinto frio. und es wird mir kalt. Vou dar uma experiência que vocês podem fazer quando chegar em casa. Ich kann noch ein Erlebnis erzählen und diese Erfahrung könnt ihr machen, wenn ihr zu Hause seid. Eu fazia isso com os meus alunos na faculdade de medicina. Das habe ich meine Studentin im Medizinstudium gemacht. Quando eu estava explicando a função sensorial do sistema nervoso. Als ich diese sensorische Funktion des Nervensystems erklärte. Pega 3 bacias. Nimmt so 2 Laboren. Numa bacia você coloca água e gelo. In einem Labor tut man Wasser und Eis. Na outra bacia você coloca água quente. In einem zweiten gibt man warmes Wasser. E no meio você coloca uma bacia com água a temperatura ambiente. Und in der Mitte stellt man ein Labor mit normalen Temperatur. Coloca a mão direita no gelo e a mão esquerda na água quente. Dann gibt man die rechte Hand links in kaltes Wasser und dann in warmes Wasser. 1 minuto. Während 1 Minute. Tira as 2 mãos e coloca ao mesmo tempo na água a temperatura ambiente. Und dann, also man tut das rechte Hand in einem Labor und die linke Hand in einem zweiten. Und dann gleichzeitig gibt man beide Hände in diesem Labor, wo die normale Temperatur ist. E aí eu fazia a pergunta para o aluno. Dann stellte ich den Studenten die Frage, Essa água que você está pondo a mão agora, está quente ou está fria? ist das Wasser, wo ihr gerade die Hände drinnen habt, kalt oder warm? Eles davam risada. Und die lächelten.
Porque a mão direita, que estava no gelo, acha água quente. weil die rechte Hand, die im Eis war, spürt das Wasser als warm E a mão esquerda, que estava na água quente, acha água fria. und die linke Hand, die in warmem Wasser war, spürt das Wasser als kalt. Então, ele não tem resposta. Also es gibt keine Antwort. A água não está nem quente nem fria. Olha a gente de novo na quântica. Das Wasser ist weder kalt noch warm. Da sind wir wieder bei der Quantenphysik. E está quente e fria ao mesmo tempo. Und es ist gleichzeitig warm und kalt. O que muda? Was hat sich verändert? A temperatura da água ou a nossa percepção? Die Wassertemperatur oder unsere Wahrnehmung? Gente, toda a nossa senso-percepção é relativa. Leute, alle unsere sensorische Wahrnehmung ist relativ. Tudo que a gente acha tão sólido e tão verdadeiro é absolutamente relativo. Alles, was wir als Wahrheit halten, ist wirklich relativ. A nossa percepção do mundo material é totalmente interpretativa. Unsere Wahrnehmung der sensorischen Welt ist komplett interpretativ. Tudo que a gente chama de realidade é apenas coisa da nossa cabeça. Alles, was wir Realität nennen, ist alles aus unseren eigenen Köpfen. Isso não é filosófico, isso é neurofisiológico. Und das ist keine Philosophie, das ist neurophysiologisch Então, zu verstehen. quando eu estou encarnado e acordado, Also, wenn ich inkarniert bin und wach bin, as minhas percepções estão limitadas à minha capacidade de percebê-la pelos receptores. sind meine Wahrnehmung eingegrenzt, wie sie die Receptores. die Rezeptoren empfangen können. A gente aprendeu na escola que eram as 5 sensações. Wir haben das in der Schule gelernt, das sind die 5 Sinnen. A gente aprendeu lá visão, audição, gustação, olfação e tato. Wir haben in der Schule gelernt, sehen, hören, schmecken, riechen und tasten. O tato, na verdade, é uma forma bastante abreviada de um leque enorme de percepções. Tasten in Wirklichkeit ist eine Eingrenzung, aber von einem sehr breiten Band von Perzeptionen. Que nós chamamos de somestésicas e proprioceptivas. Das nennen wir Somästhetik und Propriozeption. O que é a sensação somestésica? Was ist die somästhesische Wahrnehmung? É tudo que eu percebo no meu corpo a partir de um estímulo externo. Ist alles, was ich in meinem Körper wahrnehme, aus einem äußerlichen Reiz, Como o tato, por exemplo. wie zum Beispiel die Tatsinn. Mas isso também vale para a temperatura, Aber das gilt auch für Temperatur, para a dor für Schmerzen e outras sensações do meio. und anderen Wahrnehmungen aus der Umwelt. E o que é o proprioceptivo? Und was bedeutet propriozeptiv? É aquilo que a gente percebe do nosso corpo, Das ist das, was wir aus unserem eigenen Körper wahrnehmen. como comer demais e sentir o estômago cheio, Zum Beispiel, wenn wir zu viel essen und fühlen unseren Magen zu voll. ou você de olhos fechados sabe a posição que está o seu corpo. Oder wenn du die Augen zu hast und weißt du, wie dein Körper liegt. Eu não preciso olhar para o meu corpo para saber que eu estou em pé. Ich muss nicht meinen Körper ansehen und zu wissen, dass ich stehe. Eu sei pelos receptores que eu tenho nos músculos e nos tendões. Ich kann das wahrnehmen durch die Rezeptoren, die ich in die Muskeln und in die Sehnen habe. E também nas articulações. Und auch in die Artikulationen. Nós temos aproximadamente 360 tipos de senso-percepção. Wir haben ungefähr 360 Arten von Propriozeptionen, Que estão junto desses 5 sentidos clássicos aqui. die gemeinsam mit diesen klassischen 5 Sinnen sind. O que é um receptor? Was ist ein Rezeptor? O receptor é um neurônio que foi especializado. Rezeptoren sind Neuronen, die spezialisiert wurden. Se especializaram em perceber algum tipo de modificação do ambiente. Die haben sich
spezialisiert, irgendwelche Veränderungen der Umwelt wahrzunehmen. Vou dar o exemplo da retina. Ich gebe ein Beispiel vom Netzhaut. Já ouviram falar dos cones e bastonetes? Habt ihr schon von den Bastoneten und Konen gehört? Os cones e bastonetes são neurônios diferenciados Konen und Bastoneten sind differenzierte Neuronen, que têm na sua formação substâncias químicas fotossensíveis. die in seiner Bildung chemische Substanzen haben, die photosensitiv sind. O que significa isso? Was bedeutet das? São substâncias químicas que, quando em contato com a luz, modificam a sua estrutura. Das sind chemische Substanzen, die in Verbindung mit Licht seine Struktur verändern. Tanto cones como bastonetes têm essas substâncias. Genauso wie Konen wie die Bastoneten besitzen diese Substanzen. Mas são substâncias diferentes Aber es sind unterschiedliche Substanzen, que reagem a luzes de frequências diferentes. die auf Lichte aus unterschiedlichen Frequenzen reagieren. Os bastonetes, por exemplo, percebem claro e escuro. Die Bastoneten zum Beispiel, die können Licht und Dunkel wahrnehmen. Então, eles percebem do branco ao preto. Dann können sie wahrnehmen von weiß bis schwarz, die Farben. Pode perguntar para o seu cachorro, ele vai dizer que ele só vê preto e branco. Ihr könnt eure Hund fragen, wird beantworten, kann nur schwarz und weiß sehen. Como é que a gente sabe que o cachorro só vê preto e branco? Wie wissen wir, dass die Hunde nur schwarz und weiß sehen können? Porque a retina dele só tem cone, só tem bastonete. Die Netzhaut von dem Hunden nur Bastoneten hat. Os cones são os que percebem as cores. Die Konen, die sind zuständig, die Farbe wahrzunehmen. É um sistema RBG, Das ist ein LPG-System. igual da tela da nossa televisão. Wie vom Bildschirm unserem Fernseher. Eles percebem 3 cores que vão se misturando para produzir as outras cores. Diese Konen, die können 3 Farben wahrnehmen, die sich vermischen und andere Farben daraus entstehen. Então, para eu estimular esses receptores, Damit wir diese Rezeptoren anreizen, eu preciso fazer o quê? was soll ich tun? Incidir luz. Ich muss Licht hineinschießen. Se eu estiver falando do ouvido, Wenn ich vom Gehör spreche, que é uma estrutura extremamente complexa, das eine sehr komplexe Struktur beinhaltet, nós vamos estar falando de um receptor que percebe vibração no ar. sprechen wir von einem Rezeptor, der diese Schwingungen in Luft wahrnehmen kann. A vibração atinge o tímpano. Diese Schwingungen kommt zu dem Tympanus. O tímpano vibra como se fosse um tambor. Der Tympanus vibriert wie ein Trommel. Existem 3 ossinhos que fazem a adaptação de impedância. Es gibt kleine Knöchel, die eine Adaptierung von Impedanz machen. O martelo, a bigorna e o estribo. Also ein Hammel, eine Bigorna. weiß nicht, E o estribo. und ein Strib. Also das sind 3 Teile vom Gehör. E o estribo está encostado em uma área chamada janela oval da cóclea. Und diesem kleinen Teilchen, ich kann das leider nicht genau so technisch übersetzen, was anatomisch das heißt. Also das ein Teil vom Fenster kommt in der Nähe des zweiten Teilchen. A cóclea, ela é uma concha. Also das ist diese Cochlea, okay, ist wie eine Concha, ist ein Muschel, genau, es ist Muschelohr, jetzt weiß ich, also im Muschelohr gibt es diese 3 Teile. A origem da palavra cóclea é do latim, né? Deve ser mais ou menos parecido da cóclea. E aí dentro dessa concha, que é a cóclea, tem líquido. Also in diesem Muschel gibt es eine Flüssigkeit. Mergulhado nesse líquido tem uma espécie de uma peruca. In diesem Muschel, in dieser Flüssigkeit ist so wie eine Art wie Herzchen. E essa peruca tem cabelos curtos e grossos. Diese Herzchen sind kurz, aber dick. Tem cabelos longos e finos. Es gibt aber lange und dünne Herzchen.
e tem uns mais ou menos. Und es gibt dichte Härchen. Quando o tímpano vibra e mexe os ossinhos, Wenn diese Tympanus vibriert, bewegen sich diese Knöchel o estribo mexe a janela oval und dann dieser Stribulus, das ein Fenster bewegt. e faz aquele líquido dentro da conchinha vibrar junto. Und diese Flüssigkeit innerhalb von diesen Muschels wird mitschwingen. Dependendo da vibração, ele estimula os cabelos grossos, os médios ou os finos. Je nach welche Stimmung da bekommen wird, werden die dünnen, die mittleren oder die dicken Härchen bewegt. É mais ou menos a mesma coisa que acontece num surdo, num pandeiro ou numa caixa. Es ist ähnlich wie bei den Musikinstrumenten passiert, also Schlaginstrumenten. Montado em cada cabelinho, Also in jedem von diesen Härchen eu tenho um receptor, gibt ein Rezeptor. chama órgão de corte. Das nennt so ein Schnittorgan. Esse órgãozinho é um neurônio modificado. Diese Härchen ist eine veränderte Neuronen. E ele tem um cílio, um cabelinho preso no fio de cabelo da Ein peruca. ganz kleines Härchen, das verbunden ist mit diesem ganzen Härchen. Se aquela vibração vibrar o cabelo grosso, Wenn diese Schwingung das dicke Härchen bewegt, o órgão de corte que está lá vai vibrar e vai ser estimulado. diese Schnittorgane wird bewegt und es wird angereizt. E ele vai produzir um estímulo, ele vai produzir uma resposta neuronal que vai para o cérebro. Und dann gibt diese Organe eine neuronale Antwort, die ins Gehirn geschickt wird. E o seu cérebro vai interpretar aquilo como um som agudo. Und dein Gehirn wird das als einen dünnen Ton wahrnehmen. Se for no cabelo longo, ele vai interpretar como um som grave. Wenn das im langen Haar angereizt wird, wird dein Gehirn als einen also hohen Ton oder als einen niedrigen Ton interpretiert. Então esse receptor, para eu estimular ele, eu preciso de vibração, não de luz. Damit wir diese Rezeptoren anreizen können, brauchen wir die Schwingungen und nicht Licht. Eu usei 2 exemplos que são bem específicos Ich habe 2 sehr spezifische Beispiele gegeben, para dar uma ideia da especificidade dos receptores. eine Idee über die Dichte von diesen Rezeptoren zu geben. Mas eles percebem também substâncias químicas Aber die können auch chemische Substanzen wahrnehmen, nos receptores que a gente tem na nossa língua ou no nosso nariz. die Rezeptoren, die wir in unserer Zunge oder in unseren Nasen haben. E como os dois percebem substâncias químicas, olha como é muito próximo o cheiro do gosto. Weil die beide chemische Substanzen wahrnehmen können, bemerken wir, wie sehr ähnlich ist den Geruchssinn und den Geschmackssinn. Aliás, o cheiro é uma das primeiras sensopercepções na escala filogenética. Übrigens, der Geruch ist eine von unserer ersten sensorische Wahrnehmung in unserer Genetik. Ele é tão antigo que tem 2 vias, Das ist so alt, dass 2 Wege hat. a palio e a anel. Ein Paleo-Weg und ein Anellenweg. A palio é uma sensação de cheiro que não passa pelo tálamo. Ein Pallium ist eine Geruchwahrnehmung, die durch den Thalamus nicht durchgeht. É a única sensopercepção que tem essa via que não passa pelo tálamo. Es ist die einzige sensorische Wahrnehmung, die nicht durch den Thalamus durchgeht. A via mais nova passa. Der neueste Weg geht durch den Thalamus. E todas as outras sensações passam pelo tálamo. Und alle anderen Wahrnehmungen gehen durch den Thalamus durch. Essa imagem são alguns receptores que a gente tem. Dieses Bild zeigt einige von den Rezeptoren, die wir haben. Essas 2 primeiras linhas são somestésicos. Die ersten 2 sind somesthesische, Esses últimos 3 são proprioceptivos. die letzten sind propriozeptiven. E essas terminações trazem dor,
Und diese Endungen, die bringen uns zum Beispiel Schmerzen, Tato fino, tato grosso, diese dünnen Tatsin oder grobe Tatsin, vibração, Schwingungen, estímulo sexual. sexuelle Anreize. E os proprioceptivos, grau de contração do músculo, Und die Propriozeptiven geben einen Grad der Einschränkung des Muskels, o grau de tensão no tendão die Tensionen in unseren Zähnen ou o grau de estiramento da cápsula articular, oder die Erweiterung von unseren artikulären Kapseln. que consegue me dizer se eu estou com a perna esticada ou dobrada. Und da kann man wahrnehmen, ob unser Bein ausgestreckt ist oder nicht. Vocês podem perceber que cada um deles tem uma estrutura diferente. Man kann beobachten, dass jeder von diesen Rezeptoren eine unterschiedliche Struktur hat. Especialmente desenvolvida e especializada em um tipo de estímulo. Und die sind entwickelt und spezialisiert für eine bestimmte Art von Anreizen. O próprio tato, que a gente chama de tato de uma maneira geral, tem vários tipos. Auch der Tatsinn hat verschiedene Arten. E a gente sabe disso. Und das wissen wir. Passar o dedo numa lixa, Wenn wir auf etwas Grobes den Finger streichelt ou segurar um aparelho que está funcionando com uma vibração bem leve, oder wenn wir ein Instrument halten, die eine sehr leichte Schwingung hat, ou ganhar um carinho de uma pele lisinha, oder wenn wir angehört werden, liebevoll angehört werden, são sensações bem diferentes. das sind sehr unterschiedliche Wahrnehmungen. Se vocês entenderam o que é um receptor, Wenn man versteht, was ein Rezeptor ist, e vocês entenderam como eles funcionam, und wenn man versteht, wie sie funktionieren, vocês vão perceber que é uma percepção específica merkt man, dass die eine gewisse spezifische Wahrnehmung ermöglichen de um estímulo bastante específico von einem wirklich sehr spezifischen Anreiz e que é percebido de uma maneira analógica. und dass die in einer analogischen Art und Weise wahrgenommen werden. O que é um estímulo analógico? O que é uma percepção analógica? Was ist eine analogische Wahrnehmung? Eu percebo dentro de um espectro de variação. Ich beobachte unter einem gewissen Spektrum von Veränderungen. Que não é aritmético, ele é geométrico. Und das ist nicht arithmetisch, sondern geometrisch. Isso chama lei de Weber-Fechner. Das ist ein Gesetz von Weber-Fechner. E tem a ver com aquilo que eu falei para vocês do café. Und hat damit zu tun, was ich an dem Beispiel vom Kaffee euch gesagt habe. Por que é assim? Warum ist das so? Para eu aumentar o meu espectro de percepção. Damit mein Wahrnehmungsspektrum erweitern kann. Se você quiser medir a quantidade, o peso de uma substância química, Wenn du das Gewicht von einer chemischen Substanz messen willst, você vai ter que usar uma balança que mede miligramas ou microgramas. musst du eine Waage verwenden, die Milligramm oder Mikrogrammen das Gewicht wagen kann. Se você quiser medir uma joia, por exemplo, Wenn du ein Edelstein messen willst, você vai ter que usar uma balança que meça gramas. muss man eine Waage verwenden, die Gramm messen kann. Se você quiser pesar o seu corpo, você tem que usar uma balança que mede quilos. Wenn du dein Körper das Gewicht messen willst, musst du eine Waage verwenden, die Kilogramme messen kann. Se você for medir um carro, um caminhão, tem que medir em toneladas. Wenn du ein Auto oder ein Lastwagen messen willst, wie schwer das ist, brauchst du einen Wagen, die Tonnen messen kann. O nosso corpo percebe de uma maneira analógica para ampliar essa sensopercepção. Unser Körper merkt das alles in einer analogischen Form, damit diese Wahrnehmung erweitert werden kann. E eu consigo perceber gramas e quilos com a mesma balança. Und ich kann Gramm und Kilogramm mit demselben Wagen wahrnehmen. Um exemplo. Zum Beispiel, Eu tampo seu olho, coloco uma correntinha de ouro de 200 gramas
na sua mão direita e uma correntinha de ouro de 50 gramas na sua mão esquerda. Ich mache deinen Augen zu und ich gebe in deine rechte Hand eine Goldkette mit 50 Gramm und in der linken Hand eine Goldkette mit 200 Gramm. Você não está vendo, mas você sabe que é uma correntinha de ouro. Du kannst nicht sehen, aber du weißt, das sind Goldketten. Qual que você vai escolher? A da Welche- mão direita ou da esquerda? Welche willst du aussuchen, rechts oder links? Você vai fazer assim com a mão, Du willst so mit der Hand vai etwas perceber schaukeln. que a mão direita é mais pesada e vai escolher a da mão direita. Dann willst du merken, dass die rechte Hand schwerer ist. Dann sagst du, ich will die Kette von der rechten Hand. Bom, você percebeu uma diferença de 150 gramas, ok? Also du hast einen Unterschied von 150 Gramm wahrnehmen können. Perfeito, você escolheu a correntinha certa. Perfekt, du hast die richtige Kette ausgesucht. Aí agora eu coloco na sua mão direita um peso de 1 kg e Jetzt, 200 gramas. jetzt gebe ich in deine rechte Hand etwas, was 1 Kilo und 200 Gramm schwer ist. E na sua mão esquerda um peso de 1 kg. Und in deiner linken Hand etwas, das 1 Kilo schwer ist. E pergunto para você me dizer qual dos dois está mais pesado. Und ich sage dir, welche ist schwerer? Você não consegue dizer. Da kannst du nicht unterscheiden. Você conseguiu perceber uma diferença de 150 gramas antes e agora não consegue perceber uma de 200 gramas. Du konntest vorher einen Unterschied von 150 Gramm wahrnehmen und jetzt merkst du nicht einen Unterschied von 50 Decker. Porque a percepção é proporcional e não absoluta. Weil diese Wahrnehmung proportionell und nicht absolut ist. A gente viu isso com o açúcar do café. Das ist das gleich mit dem Beispiel vom Zucker ins Kaffee. Então, qual é a lógica de eu ter uma senso-percepção analógica? Welche ist die Logik, dass wir eine Sensorwahrnehmung analogisch haben? É que eu amplio o meu espectro de percepção. Ist genau damit wir unser Spektrum von Wahrnehmungen erweitern können. O que o receptor fez foi perceber a mudança, certo? Was hat der Rezeptor gemacht? Hat diesen Unterschied bemerkt. Mas depois que ele percebeu, o que aconteceu? Aber nachdem das beobachtet hat, was ist passiert? Aconteceu que ele transformou aquela senso-percepção em uma onda eletromagnética. Es ist passiert, dass diese sensorische Wahrnehmung in eine Eletromagnética. in ein elektromagnetisches Feld verwandelt hat. Não dá para competir com ele, né? Ele é bem mais bonito que eu. Bom, aí é o que acontece no nervo. Und das ist, was in den Nerven stattfindet. O receptor percebeu o estímulo. Der Rezeptor hat diese Reise wahrgenommen. E ele precisa mandar essa informação para o cérebro. Und muss diese Information ins Gehirn schicken. Qual é a via mais eficaz de transmissão de dados, analógica ou digital? Was ist der effizienteste Weg, das zu erreichen? Analogisch oder digital? É a digital. Natürlich ist digital. Por que a televisão digital tem uma imagem maravilhosa que nem essa? Warum hat ein digitales Fernsehen ein wunderbares Bild wie dieses da? Porque manda mais informações por unidade de tempo. Weil diese mehr Informationen in der Zeit verschicken kann. Isso gera o quê? Mais pixels. Und was passiert da? Das werden mehr Pixel gebildet. Quanto mais número de pixels, menores são os pontos luminosos. Je mehr die Anzahl von Pixels sind, je mehr die Anzahl von beleuchteten Körpern. E mais detalhes são construídos na imagem. Und je mehr Details sind in diese Bilder zu sehen. O que é uma transmissão digital? Was ist eine digitale Transmission? O digital é o sim ou não. Digital ist das Ja oder Nein. É o binário. Es ist binär. É como funcionam os nossos computadores. Ist wie unsere Computer funktionieren. Os nossos neurônios funcionam da mesma maneira. Was noch? Neurônios. Unsere Neuronen funktionieren genauso. O neurônio ele tem dois estados possíveis. Die Neuronen haben zwei mögliche Zustände.
Ele está polarizado ou despolarizado. ist polarisiert oder entpolarisiert. O neurônio polarizado é quando ele tem cargas negativas dentro e positivas fora. Der polarisiert Neuronen hat positive Ladung drinnen und negative Ladung draußen. E o neurônio despolarizado é quando ele inverte essa carga. Und die entpolarisiert Neurone hat genau das Umgekehrte. Isso acontece porque o sódio, que é carga positiva que está fora, entra dentro do neurônio. Das passiert, weil das Sodium, das eine negative Ladung ist, in den Neuronen hineinfließt. E aí ele despolariza o neurônio. Dann wird das Neuron entpolarisiert. Aí o neurônio joga esse sódio de volta para fora. Dann wird das Neuron dieses Sodium wieder rausschmeißen E ele volta a ficar negativo. und wird wieder negativ. Eu estou simplificando o processo, tá? Ich vereinfache den Prozess. Então o meu neurônio tem duas situações possíveis, sim ou não. Also meine Neuronen haben zwei mögliche Zustände, ja oder nein. Positivo ou negativo, Positiv oder negativ, polarizado ou despolarizado. polarisiert oder entpolarisiert. E é assim que ele transmite a informação para o cérebro. Und so vermittelt diese Neurone die Informationen ins Gehirn. A gente chama isso de potencial de ação. Wir nennen das ein Aktionspotenzial. Ele deu uma travada aqui. Qual que é a diferença desse potencial de ação que foi gerado ali na sua retina ou no seu ouvido? Was ist der Unterschied zwischen diesem Aktionspotenzial, das einerseits in deiner Netzhaut oder in deinem Gehör entstanden sind? A resposta é nenhuma. Die Antwort ist keine. Então, eu tenho uma especificidade tão grande no receptor, Ich habe so eine so großen Dichte in den Rezeptoren e no final isso tudo é transformado em uma onda que é igual. und zum Schluss wird alles in eine Welle übertragen, die gleich aussieht. E agora, como é que a gente faz? Und jetzt, was machen wir? Como é que eu vou saber se é luz, se é som, se é tato? Wie kann ich unterscheiden, ob Licht ist, ob ein Ton ist oder ob ein Tatsinn ist? Bom, o nosso cérebro vai ter que fazer a discriminação. Also, unser Gehirn muss eine Aufschlüsselung machen. E ele faz isso em duas etapas. Und das macht in zwei Etappen. A discriminação inicial, Zuerst die Anfangsaufschlüsselung. que é feita nesse tal de tálamo que eu tenho falado desde de manhã. Das wird im Thalamus gemacht, worüber ich seit heute in der Früh spreche. O tálamo é uma parte do cérebro do encéfalo chamada diencéfalo. Das Thalamus ist ein Teil vom Encephalus, das die Encephalon genannt wird oder Zwischenhirn. Que está bem aqui no meio da minha cabeça. Das ist genau in der Mitte von meinem Kopf. E ali está uma representação do tálamo, Und hier ist ein Bild vom Thalamus com os núcleos talâmicos, mit diesem thalamischen Kerne, que tem cores diferentes ali. die unterschiedliche Farben haben. Vamos imaginar que cada núcleo desse é uma tomadinha. Stellen wir uns vor, dass jede von diesen Kernen eine Steckdose wäre, Que vai receber um plug. die einen Stecker bekommen wird. E esses plugs vêm de lugares específicos. Und diese Stecker kommen aus verschiedenen Stellen. Então, o plug que vem da retina vai para um lugar. Also ein Stecker, der aus dem Netzhaut kommt, wird irgendwo eingesteckt. O plug que vem da língua vai para outro lugar. Der Stecker, der aus der Zunge kommt, wird woanders eingesteckt. E o tálamo vai direcionar esses potenciais de ação para áreas do córtex. Und der Thalamus wird diese Aktionspotenziale in genau das richtige Areal im Gehirn richten. Como é que o tálamo sabe o que aquilo vai se transformar? Se vai se transformar em imagem ou em som? Wie weiß der Thalamus, was wird das sein? Ob ein Bild oder ein Licht sein wird? Por causa da distribuição espacial das fibras. Wegen die
räumliche Verteilung der Fasern. Vamos supor que você está na sala da sua casa. Nehmen wir an, du sitzt im Wohnzimmer deines Hauses. E abre a porta da rua e entra alguém. Dann geht die Tür auf und jemand kommt rein. Como aquela pessoa entrou pela porta da rua, você sabe que ela está vindo da rua. Wie weißt du, dass diese Person aus der Haustür hineingegangen ist? Mas se abre a porta do quarto e entra alguém do quarto, Aber wenn du die Tür von deinem Schlafzimmer aufmachst und kommt jemand hinein, você sabe que ela está vindo do quarto. dann weißt du, dass diese Person im Schlafzimmer ist. Ou da cozinha e assim por diante. Oder in die Küche und so weiter. O tálamo, ele avalia os potenciais de ação que estão vindo pela distribuição de qual porta ele está entrando. Der Thalamus, der kann das analysieren, welche sind die Aktionspotenziale, die dahinter stecken, weil er weiß, aus welcher Türe das hineingeht. Uma coisa que eu imaginei, Ich habe sowas vorgestellt, para entender isso. damit ich das verstehen konnte. Se eu pegasse o meu tálamo e mudasse os plugs do nervo óptico para o nervo acústico e vice-versa. Wenn ich mein Thalamus nehmen würde und meine Steckdosen aus dem akustischen zu dem optischen Steckdosen umstecken würde, Eu ia ver pelo ouvido e escutar pelo olho. würde ich durch meine Ohren sehen und durch meine Augen hören. Eu mudei o receptor? Habe ich diese Rezeptoren verändert? Não. Nein. Então, quando batesse luz na minha retina, eu ia ouvir um barulho. Also, das würde bedeuten, wenn Licht in meine Netzhaut ankommen würde, würde ich ein Gehör hören. E se tivesse um Ein barulho, Geräusch hören. eu ia interpretar como uma luz. Und wenn ein Geräusch stattfinden würde, würde das als ein Licht interpretieren. Nunca ninguém vai saber se isso é verdade ou não. Es wird niemand wissen, ob das wahr ist oder nicht. Mas deu para entender como é que a coisa funciona? Aber ist das klar geworden, wie es funktioniert? Sim. A sinestesia vem disso. Die Synästhesie kommt von dem aus, Não deste momento no tálamo, nicht in diesem Augenblick im Thalamus, mas do próximo momento. aber in diesem nächsten Augenblick. Porque o tálamo fez uma discriminação inicial, Weil der Thalamus hat eine Anfangsaufschlüsselung gemacht entendendo da onde veio cada dos potenciais de ação. und hat verstanden, woher kommt jede von diesen Aktionspotenzialen. Mas a discriminação refinada vai acontecer agora no córtex. Aber die verfeinerte Aufschlüsselung findet erst später statt, und zwar im Cortex, Que é o telencéfalo. der Telencephalon O telencéfalo é onde tem a nossa massa cinzenta. genannt wird. Also das Telencephalon ist wo unsere graue Masse sich befindet. O que a gente chama de massa cinzenta são áreas que têm corpos celulares. Was wir als graue Masse beschreiben, sind Stellen in unserem Gehirn, die Zellenkörper haben. E a massa branca é onde eu tenho as fibras, Und die weiße Masse ist, wo sich die Fasern befinden, os axônios dos neurônios. die Aktionen der Neuronen. Quando a informação chegar no córtex, Wenn diese Information zum Cortex kommt, o córtex tem um software que vai rodar para transformar aquela informação em algo significativo. hat der Cortex wie ein Software, der diese Information verändert wird, um etwas bedeutend daraus zu machen. Então, aquele estímulo que veio do nervo óptico, que foi para o tálamo, Also dieser Anreiz, der aus dem optischen Nerven gekommen ist und zum dem Thalamus geschickt o wurde, tálamo vai enviar para o córtex occipital. schickt der Thalamus zu den occipitalen Cortex, Que está aqui na nossa nuca, der in unserem Hinterkopf sich befindet. vai receber aquela informação digital, que é sim, não, sim, não, sim, não, Der bekommt diese digitale Information, das heißt ja, nein, ja, nein, ja, nein, e vai transformar aquilo em uma imagem. und wird das in ein Bild verändern. Deu para entender? Ist das klar? Como é que ele faz isso? Wie macht er das? Dá para entender o receptor, não dá?
Der Rezeptor kann man verstehen, oder? Ou tem aquela substância fotossensível, ou Man hat so eine photosensitiven Substanzen aquele neurôniozinho com pendurado na peruca que fica vibrando. oder diese kleinen Neurone, die in diese Härchen vom Ohrmuscheln vibriert. Dá para entender como ele é transmitido, porque é sim, não, é sódio entrando, sódio saindo. Man kann verstehen, wie das übertragen wird, dieses Sodium hinein, Sodium heraus. Só que quando chega lá no córtex, como é que é o mecanismo para transformar aquele sim, não, em imagem? Aber was passiert im Cortex, diese Information mit Ja, Nein in Bilder umzuwandeln? Só existe uma teoria que eu tenha encontrado, pelo menos até hoje. Ich habe bis heute nur eine Theorie gefunden, die das erklärt. É a teoria quântica, Das ist die Quantentheorie. de que os neurônios que estão no córtex são 7 camadas, Dass die Neurone, die sich im Cortex befinden, das sind 7 Schichten, vão ficar despolarizando e repolarizando, gerando uma função de onda. die polarisieren und entpolarisieren sich und eine Art Welle generieren. Então, vai ter o sim, o sim e o não. Das heißt, es wird das Ja und Nein geben und das Ja, Nein auch geben. E como é que isso vai se transformar em alguma coisa? Und wie wird das verwandelt in irgendwas? Bom, precisa de alguém, um observador, uma inteligência para colapsar a onda. Also man braucht einen Beobachter, eine Intelligenz, die diese Welle kollabiert wird. Regiane falou ontem o que é um colapso de onda. Rejane hat gestern über diese Wellenkollaps gesprochen. O mundo quântico não é um mundo aleatório, Die Quantenwelt ist nicht aleatorisch. é um mundo probabilístico. Das ist eine Welt der Wahrscheinlichkeiten. E eu escolho uma das probabilidades enquanto eu estou observando Und ich kann a função. eine der Wahrscheinlichkeit aussuchen, wenn ich diese Funktion beobachte. Quando eu tomo café sem açúcar, o que eu colapso? Wenn ich einen Kaffee ohne Zucker nehme, dann was kollabiere ich? Isso é ruim pra caramba. Das schmeckt nicht. Quando a Célia toma um café sem açúcar, ela fala: "Tá muito bom esse café". Wenn Celia einen ungezuckerten Kaffee nimmt, findet sie, der Kaffee schmeckt sehr gut. O estímulo não foi exatamente o mesmo? Der Anreiz war nicht genau dasselbe. Foi. Ja, es war. A transmissão disso pelo nervo não foi exatamente a mesma? Die Übertragung über den Nerven war nicht genau dasselbe. Foi. Ja, Isso já foi provado. ja, das ist schon belegt. Mas a experiência é completamente diferente. Aber die Erfahrung ist komplett anders. Foi feito um estudo sobre a dor. Man hat Studien über Schmerzen gemacht. Eles estimularam o receptor para dor com uma temperatura de 40 graus centígrados. Also der Rezeptor für Schmerzen ist auf eine Temperatur von 40 Grad angereist worden. E mediram a frequência de potenciais de ação gerada no nervo. Dann wurde die Frequenz der Aktionspotenziale gemessen, die in den Nerven stattgefunden sind. Em vários indivíduos diferentes. Das wurde in verschiedenen Personen gemessen, Com a mesma temperatura, a mesma frequência de onda. mit derselben Temperatur und mit derselben Wellenfrequenz. Só que uma pessoa achava insuportável aqueles 40 graus Einige Personen fanden diese 40 Grad unerträglich e a outra pessoa achava que tudo bem. und andere Personen fanden das ganz okay. Isso tem a ver com o quê? Was hat damit zu tun? Com o seu nível de tolerância, Mit seinem Toleranzniveau. que tem a ver com a sua personalidade, com a sua cultura, Das hat mit seiner Persönlichkeit, mit seiner Kultur zu com tun, as suas experiências anteriores. mit seinen früheren Erfahrungen. Eu fiz faculdade em Bragança Paulista, no interior de São Paulo. Ich habe in São Paulo, Bragança Paulista, studiert. Tinha uma colônia de japoneses grande lá. Dort gab es sehr viele japanische Einwanderer. E o meu professor me avisou um dia.
Und eines Tages hat mein Professor mir gesagt, cuidado quando for examinar abdômen de japonês. Abdomen. Abdômen. Aha. Aufpassen, wenn du eine Untersuchung machen an dem Bauchgegend vom japanischen Stammenden untersuchst. Eles não demonstram a dor. Die zeigen keinen Schmerzen. Você pega um latino, Wenn du aber jemand aus Lateinamerika untersuchst, antes de chegar com a mão no abdômen dele, já está gritando. bevor du deine Hand in der Nähe von seinem Bauch bewegst, schreit er schon. Mas quando é um japonês, ele fica quietinho. Aber jemand aus Japan stammend ist sehr ruhig. E eu lembro uma vez eu palpando o abdômen de um senhor japonês. Ich kann mich erinnern, einmal habe ich dem Abdomen einen japanischen Mann E ele quietinho. untersucht. Er war sehr ruhig E eu perguntava, sente dor? und ich fragte ihn, haben Sie Schmerzen? Ele respondia, sim. Er sagt, ja. E estava com uma apendicite. Und er hat tatsächlich eine Blinddarmentzündung. Então, qual é a diferença entre uma pessoa e a outra? Und was ist der Unterschied zwischen einer Person und der anderen? É aquilo que ela aprendeu e se acostumou a considerar como verdade. Es ist, was jeder gelernt hat, als Wahrheit zu nehmen. Por isso que eu expliquei para vocês anteriormente que o mundo físico é um mundo de ilusões. Deswegen habe ich euch vorher gesagt, dass die physische Welt eine Illusionswelt ist. Nós criamos a realidade que está ao nosso redor. Wir schaffen die Realität, die umherum ist. E isso tem muito a ver com a nossa cultura, inclusive. Und hat einschließlich sehr viel mit unserer Kultur zu tun. Mas está fortemente ligado à nossa memória sensorial. Aber es ist auch stark mit unserem sensorischen Gedächtnis verbunden. Então é o que a gente vai mostrar agora. Und das ist, was wir jetzt zeigen werden. Quando essa informação chega no córtex, eu tenho duas áreas ali. Wenn diese Informationen im Kortex ankommen, habe ich dort zwei Informationen. É uma área primária e uma associativa. Wir haben eine primäre und eine assoziative Bereiche. A área primária é aquela que monta a informação, que recebe os potenciais de ação. Das primäre Bereich ist diese Information empfängt und aufbaut. E a área associativa é onde está a memória específica para aquela sensação. Und der assoziative Bereich ist, wo das spezifische Gedächtnis steht für diese Assoziation. É lá na área associativa que está o quanto de açúcar que você gosta no café, Im assoziativen Bereich steht genau dort, wie viel Zucker du im Kaffee magst, o quanto você está acostumado com média de temperatura, welcher dein Durchschnittswert von Temperaturen, die du angewohnt bist. e uma série de outras experiências que podem estar ligadas a fenômenos emocionais. Und eine Reihe von anderen Erfahrungen, die damit verbunden sein können, auch mit emotionellen Erfahrungen. Não sei se vocês já repararam que comida de mãe é sempre mais gostosa. Ich weiß nicht, ob ihr schon bemerkt habt, dass das Essen von der Mama am besten schmeckt. Será que toda mulher que pare aprende a cozinhar? Ist das möglich, dass jede Frau, die ein Kind bekommt, kochen kann? Na verdade, é que quando ela alimenta o filho, é um ato de amor, de carinho. In Wahrheit ist, wenn sie das Kind ernährt, ein Akt des Liebes ist. E isso é recebido pela criança, pelo filho, como um ato de amor e de carinho. Und das wird von den Kindern empfangen als ein Liebesakt. E aquele estímulo, aquele sabor é registrado como bom, como positivo. Und diese Anreise, dieser Geschmack wird als gut und positiv gespeichert. Quando você sente de novo aquele sabor, você lembra da sua mãe e tem uma expressão positiva. Wenn du wieder diesen Geschmack spürst, erinnerst du an deine Mutter und hat eine positive Stimmung. Minha mãe esteve em casa agora, ficou uns 2 meses lá em casa. Meine Mutter war bei uns, sie ist so circa 2 Monate bei uns gewohnt. E depois de tanto tempo eu descobri, porque ela me confessou, que ela não gosta de cozinhar. Und nach so langer Zeit habe ich
entdeckt, weil sie mir gesagt hat, dass sie nicht kochen mag, Porque eu pedi para ela fazer um prato que ela fazia quando eu era guri. weil ich sie darum gebeten hat, etwas zu kochen, das mir als Kind sehr gut geschmeckt hat. Então, por isso que tem gente que adora quiabo, tem gente que odeia. Quiabo, Okra. Deswegen mögen Leute sehr gern Okra, einige mögen das und andere nicht. Então, aí vem a pergunta: quiabo é bom ou é ruim? Also, dann kommt die Frage, schmeckt Okra gut oder schlecht? E você já sabe a resposta, né? Und jeder weiß die Antwort. É bom, é bom e é ruim ao mesmo tempo. Okra ist gut und schlecht und es ist gut und schlecht gleichzeitig. Então, o caminho neurofisiológico é sempre o mesmo. Also, der neurophysiologische Weg ist immer derselbe. Nós percebemos de uma maneira analógica, conduzimos de maneira digital, interpretamos de maneira quântica. Wir devagarinho. Percebemos de maneira digital, analógica, Wir nehmen wahr in eine analogische Art. transmitimos de forma digital Wir übertragen in digitalischer Form e interpretamos de forma quântica. und wir nehmen in quantischer Form wahr. Então, o receptor manda para o tálamo, Also der Rezeptor schickt die Information zum Thalamus. o tálamo faz a discriminação refinada, Der Thalamus macht diese verfeinerte Entschlüsselung inclusive com a localização do estímulo. und macht auch die Lokalisierung von diesem Anreiz. Aí a área primária faz a associação com a memória, Also das primäre Bereich macht eine Assoziation mit dem Gedächtnis. que vai fazer o diagnóstico, Dann wird eine Diagnose erstellt e aquilo vai gerar a percepção. und dann wird diese Wahrnehmung entstehen. E esse córtex associativo, ele vai mandar essa mensagem para uma outra área do cérebro chamada área gnóstica. Und diese assoziative Kortex wird diese Information und einen weiteren Bereich des Gehirns schicken, der benannte gnostische Bereich. É a chamada área de Wernicke. Das ist auch genannt Wernicke-Bereich. Essa área de Wernicke, ela é capaz de requisitar memórias de outras sensações ligadas àquele mesmo tema. Dieser Wernicke-Bereich kann auch Gedächtnis holen, die in Verbindung zu demselben Thema stehen. Vou dar um exemplo para vocês. Ich gebe euch ein Beispiel. Eu vou usar um código agora. Ich werde einen Code verwenden. Eu vou fazer esse código em português. Ich werde einen Code auf Portugiesisch E a Gisa vai fazer em alemão. und Gisa wird auf Deutsch übersetzen. Maçã. Masse? Maçã. Maçã, also ein Apfel. Bom, todo mundo sabe o que é uma maçã? Jeder weiß, was ein Apfel ist. Você imaginou a forma? Kann jeder eine Form von einem Apfel vorstellen? Consistência, Auch wie das sich spürt, temperatura. die Temperatur von einem Apfel. Por favor, morda a sua maçã. Bitte deinen Apfel anbeißen. Sinta o gosto. Spürt den Geschmack. Sinta a textura. Spürt, wie das sich anfühlt. Se eu estivesse monitorando o cérebro de vocês nesse instante com uma ressonância funcional, Wenn ich das Gehirn von jedem von euch monitoren würde mit einer funktionellen Resonanz, eu ia ver acender no cérebro de vocês uma luzinha no gosto, würde ich in jedes Gehirn ein Lichten sehen, das leuchtet beim Geschmack, no tato, beim Sehen, na visão, bei dem Sicht, porque você requisitou essa memória em cada uma dessas áreas do seu cérebro. weil du diese Gedächtnis aufgerufen hast in jedem Bereich von deinem Gehirn. Por isso, voltando naquele assunto da frenologia, Dann kommen wir zurück zu diesem Thema von der Phrenologie. onde está a memória no nosso cérebro? Wo ist das Gedächtnis in unserem Gehirn? Está em todo lugar. Es ist überall. Eu tenho memória, a gente está falando da sensorial, ainda tem a motora.
Und wir haben überall Gedächtnis. Und gerade sprechen wir über das sensorische Gedächtnis, aber wir haben noch ein motorisches A Gedächtnis. memória motora é que faz a minha letra sair sempre ruim do jeito que ela é. Das motorische Gedächtnis ist dazu zuständig, dass ich immer so schlecht schreiben kann, wie meine Schrift so aussieht. Agora, o mais interessante, se em vez de eu falar a palavra maçã e pedir para vocês experimentarem a maçã imaginária, se eu tivesse dado uma maçã de verdade para vocês, Aber was interessant ist, wenn ich, anstatt dass ich gesagt hätte, dass ihr euch einen Apfel vorstellt und dann beißt, was passieren würde, wenn ich euch einen Apfel geben würde? pedido para vocês morderem e comerem a maçã. Und würde euch bitten, diesen Apfel anzubeißen und zu essen. E ter feito uma comparação entre a ressonância de você imaginando e você comendo a maçã. Und dann würden wir eine Resonanz machen mit der Vorstellung, zuerst im Bild, diesen Apfel zu essen und in Wahrheit diesen Apfel zu essen. Sabe qual seria a diferença? Was wäre der Unterschied? Nenhuma. Überhaupt kein. Por isso que a gente gosta de ir no cinema. Deswegen gehen wir gern ins Kino. Vai assistir um filme com dois atores que a gente acha bonitos, né? O Brad Pitt e a Angelina Jolie. Zum Beispiel, wir schauen uns einen Film mit zwei Schauspielern, die wir sehr hübsch und uns sehr gut gefällt, wie Brad Pitt und Angelina Jolie. E você vai todo romântico de mão dada com a sua esposa. Und du gehst sehr romantisch hin, Hand in Hand mit deiner Frau. E na hora que o casal está se beijando na tela, Und wenn das Paar sich küssen im Bildschirm, sua esposa está beijando o Brad Pitt e você a Angelina Jolie. Deine Frau küsst den Brad Pitt und du küsst die Angelina Jolie. E é bom, sabe por quê? Und das ist gut, weißt du warum? Porque nenhuma diferença faz para o seu cérebro. Você está realmente beijando a Angelina Jolie. Ou o Brad Pitt, depende da sua preferência. Kein Unterschied macht für dein Gehirn. Du küsst tatsächlich Brad Pitt oder Angelina Jolie. Se alguém já assistiu o filme O Resgate do Soldado Ryan, Wenn jemand den Film schon, ich kenne nicht, der Soldat Ryan Rücknahme oder so. Na primeira sequência em que eles desembarcam na Normandia, In dieser ersten Sequenz, als sie in der Normandie landen, se você tiver um aparelhinho desse para medir sua frequência cardíaca, wer so ein Gerät hat, der deine Herzfrequenz messen kann, você vai ver que ela vai aumentar. wird man sehen, dass wenn man diesen Film anschaut, diesem Anfang vom Film, die Herzfrequenz tatsächlich erhöht wird. Seu tônus muscular aumenta. Deine Muskulaturbewegung erhöht sich, Porque seu corpo não vai estar, mas a sua mente estará desembarcando na Normandia. weil dein Körper ist nicht dort, aber dein Psyche, dein Gedächtnis tatsächlich in der Normandie landet. Então, eu não sei se vocês perceberam que o que a gente chama de realidade é uma construção da nossa imaginação. Ich weiß nicht, ob ihr bemerkt habt, was wir Realität benennen, ist ein Konstrukt von unserer Vorstellung. Apesar do estímulo ser o mesmo para cada um de nós, o resultado é diferente. Obwohl der Anreiz gleich ist für jeder von uns, das Ergebnis ist immer anders. Então, o tálamo ele concentra todos os estímulos sensoriais, Also, der Thalamus bündelt alle Sinnesreize. faz uma pré-digestão ou uma discriminação inicial, Macht so eine Art vorverdaute Diskriminierung, also eine vorverdaute Aufschlüsselung e manda para o córtex específico. und schickt zu dem richtigen Kortex. O que seria o sexto sentido? Was wäre also der sechste Sinn? Além dos 5 sentidos clássicos, que a gente já viu que são muito mais do que isso, Außer die 5 klassischen Sinne, seria uma sensopercepção que até então era insuspeita, mas que hoje a gente já conhece bem. es ist eine Sinnesrezeptor, die bis vor kurzem unbekannt war, aber heute kennen wir schon sehr gut. Apesar da medicina ainda não aceitar a mediunidade como um fato, Obwohl die Medizin die Medialität noch nicht als eine Tatsache annehmen kann, já está muito bem provado que a glândula pineal percebe campos eletromagnéticos. es ist sehr gut belegt, dass
die Zirbeldrüse dieses magnetisches Feld wahrnehmen kann. É o que faz as aves migratórias acharem para que lado que é o sul. Es ist deswegen, dass die Vögel, die migrieren, wissen, wo Süden ist. E fazem também a gente perceber campos eletromagnéticos gerados por equipamentos eletrônicos. Und wir können auch die magnetischen Felder wahrnehmen, wir Menschen, die durch elektronische Geräte ausgestrahlt werden. Foi feito um trabalho com os aparelhos celulares. Es gibt eine Arbeit, eine Untersuchung, die gemacht wurde mit Handys. Eles pegaram cadáveres, Die haben Kadaver genommen, colocaram um termômetro na glândula pineal haben ein Thermometer in die Zirbeldrüse eingesteckt e colocaram um celular ligado no ouvido dos cadáveres. und haben ein eingeschaltetes Handy, ein Mobilgerät, in dem Gehör von diesem Kadaver hingelegt. Não tiveram paz nem depois de mortos, né? Also diese, die schon gestorben sind, haben keinen Friede gehabt, trotzdem. A temperatura da glândula pineal subiu 1,5 graus. Die Temperatur der Zirbeldrüse hat sich um 1,5 Grad erhöht. Porque a glândula pineal tem cristais que são Vai- diamagnéticos. Weil die Zirbeldrüse Kristalle besitzt, die dynamo-magnetisch sind. Ne? Die dynamo-magnetisch sind. Que entram em ressonância com o campo eletromagnético do aparelho. Und diese, die treten in Resonanz mit dem magnetischen Feld von dem Gerät. E que geram uma vibração. Und das verursacht eine Schwingung. Que gera calor. Und diese Schwingung verursacht Wärme. Se a gente imaginar que a glândula pineal também é a nossa antena de percepção do mundo espiritual, Wenn wir uns vorstellen, dass die Zirbeldrüse auch unsere Antenne ist zu der spirituellen Welt, com um barulho desse, nessa amplitude, como a gente vai ouvir a espiritualidade? mit so viel Geräusch in dieser Amplitude, wie würden wir die spirituelle Welt hören können? Eu não tenho como provar isso, mas no centro que eu frequento, lá em Campo Grande, Ich kann das nicht belegen, aber im spiritistischen Zentrum, das ich besuche in Campo Grande, com base no que eu estudei sobre a glândula pineal, mit der Grundlage, was ich von der Zirbeldrüse gelernt habe, eu pedi para todos os médiums deixarem os aparelhos celulares no carro, habe ich alle Medien, die an diesem Treff teilnehmen, gebeten, dass sie ihre Handys im Auto zurücklassen ou desligar. oder komplett ausschalten. Hoje em dia, pedir para desligar o celular é mais ou menos como pedir para a pessoa se despir. Heutzutage, wenn man jemand darum bittet, das Handy auszuschalten, ist das gleich, als ob man sagen würde, bitte zieht ihr euch aus. Eles ficam indignados, né? Man versteht das nicht. E sei que tem gente que leva o celular no bolso lá. Ich weiß, dass trotzdem in dem spiritistischen Zentrum nehmen ein paar Leute trotzdem das Handygerät mit. Não, eu pus no modo avião, Nein, ich habe im Flugzeugmodus. mas ele está gerando um campo magnético, está ligado. Aber trotzdem ist das Handy eingeschaltet und auch ein magnetisches Feld entsteht daraus. A luz gera campo eletromagnético. Das Licht generiert auch ein O elektromagnetisches ar-condicionado gera. Feld. Klimaanlage, Microfone gera. Mikrofon, Computador gera. Computer. Onde tem eletricidade, tem campo eletromagnético. Wo Elektrizität steht, steht auch ein magnetisches Feld. Mas quem é da época do tijolo da Motorola? Aber wer von der Zeit ist, als die Handys sehr groß waren, Aquele celular que era só para rico, que custava uma fortuna. diese Handgeräte, die sehr teuer waren, nur reiche Leute sich leisten konnten. Você chegava com aquilo perto de uma balança elétrica, Wenn man mit so ein Handy in der Nähe von einer elektrischen Waage in der Nähe kommt, a balança ficava maluca. diese Waage spinnt.
aquele campo eletromagnético era muito mais potente, mais poderoso e interferia mais nos aparelhos. Das elektromagnetische Feld früher war viel stärker und hat viel mehr Einfluss auf die elektrischen Geräte gemacht als heute. Então, existem ambientes com poluição eletromagnética. Also es gibt viele Räume, die ein elektromagnetisches Feld haben und so dann verunreinigt sind deswegen. Lá no Brasil, nós temos um dos pontos onde existe uma maior poluição eletromagnética do planeta. In São Paulo gibt es eine Stelle, wo die größte elektromagnetische Verunreinigung vom ganzen Planeten steht. É a Avenida Paulista. Das ist die Avenida Paulista. Porque ela é muito alta e todas as torres de TV, rádio, estão todas ali. Diese Straße liegt sehr hoch und alle Fernsehsender hat seine Antennen dort auf dieser Straße. Todo mundo que mora em São Paulo sabe que não dá para ouvir rádio na Avenida Paulista. Jeder, der in São Paulo lebt, weiß, dass man keine Radiosendung auf die Paulista Avenida einschalten kann. Você começa a ouvir uma estação no começo da Avenida Paulista, até você chegar no final já teve 1 milhão de interferências. Wenn man eine Sendung am Anfang der Avenida Paulista einschaltet, bis zum Ende hat man schon zahlreiche Störungen gehabt. O seu cérebro tem uma antena tão ou mais poderosa que o rádio. Dein Gehirn hat eine Antenne, die stärker und mächtiger ist als ein Rundfunk. E essa interferência eletromagnética muda a sua forma de conseguir ver o mundo que está ao seu redor. Und diese elektromagnetische Interferenz verändert die Art und Weise, wie du deine Welt dich herum wahrnimmst. Mas quando a gente fala de sexto sentido, a gente não está falando de campo eletromagnético, a gente está falando de mediunidade. Aber wenn wir über sechster Sinn sprechen, reden wir nicht über elektromagnetisches Feld, aber über Medialität. E aí vai uma teoria sobre a fisiologia da mediunidade. Also jetzt werden wir eine Theorie über die Physiologie der Medialität darstellen. A pineal é o receptor. Die Zirbeldrüse ist der Rezeptor. É capaz de perceber campos eletromagnéticos sutis pelos seus cristais. Durch die Kristallen kann die Zirbeldrüse sehr feinstoffliche elektromagnetisches Feld wahrnehmen. Como qualquer outro receptor, traduz isso em ondas em potenciais de ação, em ondas eletromagnéticas. Wie die anderen Rezeptoren wird das übersetzt in anderen Aktionspotentiellen. Que vai ser transmitido para o tálamo, que recolhe todas as sensações do corpo. Das wird an den Thalamus weitergegeben, die alle Wahrnehmungen des Körpers empfängt. E o tálamo vai mandar para o córtex específico. Und der Thalamus wird an den richtigen Cortex die Information schicken. Qual é o córtex específico da mediunidade? Welches ist der spezifische Cortex für die Medialität? Não tem. Es gibt keine. Então, o tálamo tem que mandar para algum lugar. Also muss der Thalamus irgendwohin schicken. Isso vai depender do arranjo sináptico do cérebro. Das wird von der Synapse des Gehirns abhängig sein. E isso que vai determinar se você vai ser um médium ostensivo ou não. Und das wird unterscheiden, ob du ein Medium bist, der viel wahrnehmen kann, ostensiv Medium bist oder nicht. Se ele mandar para o córtex occipital, você vai ter uma visão. Wenn zu dem occipitalen Cortex schickt, bist du hellsichtig. Para o córtex auditivo, audiência, para o olfativo, olfativa e assim por diante. Wenn zu dem Gehörkortex schickt, wirst du hellhörig sein. Wenn zum Geruchssinn schickt, wirst du etwas riechen können. Para o direito vai ter intuição, inspiração e assim por diante. Auf der rechten Seite des Cortex wird man intuitiv sein und so weiter. O cérebro de um médium como o Chico Xavier, por exemplo, Das Gehirn von einem Medium wie Chico Xavier zum Beispiel ia ter conexões com várias áreas sensoriais.
würde eine Verbindung mit verschiedenen sensorischen Areale haben. E aí, essa informação pode, inclusive, influenciar, em vez da área sensorial, a área motora. Und diese Informationen können einen Einfluss haben, nicht nur auf diese sensorischen Areale, aber auch auf die motorischen Areale. Isso vai gerar mediunidades como a psicografia ou a pintura mediúnica. Und das werden Medialitäten wie Psychographie und mediunische Malerei hervorrufen. Mas eu queria explicar para vocês como é complexo esse assunto. Ich wollte euch erklären, wie komplex dieses Thema ist. Vou dar o exemplo da psicografia. Ich gebe ein Beispiel über die Psychographie. Tem médium que ouve o espírito falar. Es gibt Medien, die den Geist hören können. E escreve o que ele falou. Als sie sprechen, und dann schreiben sie, was der Geist gesagt hat. A princípio, isso não seria a psicografia. Im Prinzip wäre das keine Psychographie. É uma clara audiência. Das wäre eine Hellhörigkeit. O espírito está ditando para ele o que ele está escrevendo. Der Geist diktiert, sagt ihm vor, was schreiben soll. Mas eu já entrevistei médiuns que falam que ouvem a voz dentro da cabeça deles. Aber ich habe schon mit Medien gesprochen, die sagen, dass die diese Stimme in ihren Köpfen hören. E aí ele escreve o que a voz disse dentro da cabeça dele. Und dann schreibt sie, was diese Stimme in ihren Köpfen gesagt haben. Já não é clareaudiência. Dann ist keine Hellhörigkeit mehr. Já é uma intuição ou inspiração. Das geht schon darum, eine Intuition oder eine Inspiration. E tem médiuns que escrevem sem saber o que a mão está escrevendo. Und es gibt auch Medien, die schreiben, ohne zu wissen, was ihre Hände schreiben. Boa parte desses médiuns ficam inconscientes durante o processo. Ein Großteil dieser Medien sind während dem Prozess unbewusst. Aí sim é uma mediunidade mecânica, isso sim é uma psicografia. Darum geht es dann um eine mechanische Medialität. Das ist eine wahre oder richtige Psychographie. Quem está escrevendo é o espírito, não o médium. Wer tatsächlich schreibt, ist der Geist und nicht das Medium. E essa mediunidade tem duas formas. Und diese Art von Medialität hat wiederum zwei Arten. O espírito pode estar usando a memória motora do médium. Entweder verwendet der Geist diese motorisches Gedächtnis des Mediums. Então ele escreve rápido o médium, mas com a letra dele. Aha, dann schreibt das Medium sehr schnell, aber mit seiner eigenen Schrift. É como se o espírito estivesse digitando. Es wäre also, als ob der Geist abtippen würde. Usando o teclado do cérebro do médium. Und würde so, als ob die Tastatur im Gehirn des Mediums verwenden würde. Ou o espírito pode fazer a escrita sem usar a memória motora do médium. Oder der Geist kann auch schreiben, ohne dieses motorisches Gedächtnis des Mediums zu verwenden. Vai demorar muito mais. Es würde natürlich viel länger brauchen. Mas vai sair com a letra do espírito e não do médium. Aber dann würde die Schrift des Geistes aufscheinen auf dem Papier und nicht die Schrift vom Medium. Eu fui testemunha ocular de uma mediunidade dessa em 2003 em Paris. 2003 war ich Zeuge von einer solchen Medialität. Eu estava a poucos metros do Divaldo. Ich stand weniger Meter weg vom Divaldo Franco. Ele entrou em transe mediúnico. Ist in mediunische Trance gesetzt. Com a cabeça para cima, os olhos fechados. Und hat den Kopf nach hinten gehoben und hat die Augen zugemacht. Ele começou a escrever algo no papel. Und hat angefangen, etwas auf ein Papier zu schreiben. Como se ele estivesse desenhando. Als ob etwas zeichnen würde. E eu fiquei prestando atenção naquele fenômeno. Und ich habe auf das Phänomen aufgepasst. Demorou bastante.
Es hat sehr lang gedauert. Não sei quantos minutos, mais de meia hora. Ich weiß nicht genau wie lang, aber es war sicher länger als 1,5 Stunde. Quando terminou, aquilo foi interpretado. Als fertig war, wurde dann das interpretiert. Era uma frase escrita em francês, Es war ein Satz, der auf Französisch geschrieben war. com letra cursiva, Es war mit kursiver Schrift geschrieben assinado por Leon Denis. und es war vom Leon Denis unterschrieben. Ao contrário. Und das wurde in Spiegelschrift geschrieben, Para ser lida, ela precisava ser colocada contra a luz. damit man diese Botschaft lesen konnte, musste man gegen das Licht halten. E a assinatura, como o texto em si, tinha a letra de Leon Denis, não era a letra de Divaldo. Und was geschrieben wurde und auch die Unterschrift hatte die Schrift von Leon Denis und nicht die Schrift von Divaldo gehabt. Algumas das psicografias de Chico Xavier Einige der Psychografien von Chico Xavier eram com a memória motora do Chico wurden mit dem motorischen Gedächtnis von Chico geschrieben e na hora de assinar, und bei der Unterschrift, quem assinava era o espírito. wer unterschrieben hatte, war der Geist. Com assinaturas que foram comprovadas por datilografia. Und diese Unterschrift wurden dann bewiesen. Esses são exemplos de mediunidade que a gente chamaria de motora. Das sind Beispiele von motorischen Medialitäten. A melatonina deve ter alguma ação reguladora da mediunidade. Also der Melatonin sollte eine regulierende Aktion auf die Medialität haben. A gente não acredita que a melatonina seja causa neurológica da mediunidade. Wir glauben nicht, dass die Melatonin die neurologische Ursache der Medialität wäre, Porque a melatonina é depressora do sistema nervoso central humano. weil Melatonin eine Depression der neurologischen System, menschliche neurologische System verursacht. E o cérebro do médium está hiperexcitado, ele não está deprimido. Und das Gehirn des Mediums ist überaktiviert und nicht deprimiert. Eu imagino que a melatonina tem um efeito grande nos médiums inconscientes. Ich kann mir vorstellen, dass Melatonin einen gewissen Effekt auf unbewusste Medien haben kann. Então, a mediunidade é uma capacidade orgânica, Also Medialität ist eine organische Fähigkeit, está ligada à disposição dos tratos neurais die mit der Empfänglichkeit der Nervenbahnen e a verbunden quantidade ist e distribuição dos receptores de melatonina. und die Menge und Rezeption und die Rezeptoren von Melatonin in Verbindung steht. Então, pessoal, mediunidade é física, não é espiritual. Also Leute, die Medialität ist physisch und nicht spirituell. E é herdável, Und das kann vererbt werden com uma proporção de 2 mulheres para cada homem. und hat ein Verhältnis von 2 Frauen für einen Mann. Nós fizemos essa pesquisa, não publicamos. Wir haben das geforscht, aber nicht veröffentlicht. Não achamos quem quisesse publicá-la. Wir haben niemanden gefunden, der das veröffentlicht. Mas ela está guardada, daqui mais uns anos a gente publica. Aber das ist aufbewahrt und in einigen Jahren werden wir das veröffentlichen können. Porque as mulheres biologicamente já são médiums de efeitos físicos. Weil die Frauen biologisch gesehen bereits Medien für physische Effekte sind. Elas são capazes de materializar espíritos. Die Frauen sind in der Lage, Geister zu materialisieren. Na hora que há a fecundação, Als die Befruchtung stattfindet, é necessário que se forneça ectoplasma para o espírito reencarnante. ist es notwendig, dass Ektoplasma geliefert wird für diesen Geist, der reinkarniert wird. Quem faz isso é a mãe. Wer das macht, ist die Mutter. E essa sensopercepção mediúnica é muito comum nas mulheres. Und diese sensorische Wahrnehmung, die mediunische sensorische Wahrnehmung, ist bei Frauen sehr üblich, kommt sehr viel vor. Tanto que isso é muito conhecido, né? As mulheres são mais sensitivas que os homens. Das ist eben sehr bekannt, dass Frauen sensitiver sind als Männer.
Então, a pineal é essa glândulazinha do tamanho de um grão de arroz cozido. Also, die Siebeldrüse ist diese kleine Drüse, die so groß ist wie ein Reiskern. Eu costumo dizer que a pineal é a expressão biológica da individualidade. Ich sage oft, dass die Siebeldrüse die Ausdruck der Individualität ist. Tem a ver com uma teoria da individualização do princípio inteligente que eu trago no livro. Es hat damit zu tun mit der Individuationstheorie, das ich in mein Buch bringe. Na escala filogenética, os peixes vertebrados são os primeiros a terem glândula pineal. In der phytogenetischen Skala sind die Fische, die eben eine Wirbelsäule haben, die erste, die eine gewisse Siebeldrüse haben. Por isso, eles já têm alma, na minha opinião. Deswegen, meiner Meinung nach, haben Fische bereits eine Seele, Diferente de outros animais, como os insetos, por exemplo, anders wie andere Tiere, wie die Insekten, que estariam temporariamente individualizados. die nur temporär individualisiert werden. E o interessante é que não existe uma glândula pineal igual a outra. Was interessant ist, ist, dass es keine Ziebeldrüse gibt, die gleich wie die andere aussieht. É igual nossas impressões digitais. Es ist wie unseren Fingerabdrücke. Mesmo se você pegar irmãos gêmeos idênticos, eles têm impressões digitais diferentes. Auch wenn man einige Zwillingsbrüder nehmen, haben sie unterschiedliche Fingerabdrücke. E essa novidade da glândula pineal não é tão nova assim. Und diese Neuigkeit über die Ziebeldrüse ist gar nicht so neu. A pineal como sendo o terceiro olho ou o sexto sentido. Es wurde schon über Ziebeldrüse als das dritte Auge gesprochen oder als der sechste Sinn. O capitão do navio ou a sede da alma. Einige haben genannt der Kapitän eines Schiffes oder der Sitz der Seele. São conceitos antigos, né, que vêm de Nostradamus e René Descartes. Das sind alte Begriffe, die aus Nostradamus und Descartes kommen. Mas o interessante é que, na era moderna, só em 1958, Lerner descobriu que a pineal produzia melatonina. Aber was interessant ist, dass erst in 58er Jahren hat Lerner entdeckt, dass die Ziebeldrüse Melatonin produziert. Mas no livro Missionários da Luz, André Luiz já falava sobre isso. Aber im Buch Missionäre des Lichtes hat André Luiz das bereits erwähnt, Antes de Lerner. bevor Lerner. Então, ela tem vários fatores que são importantes. Die Ziebeldrüse hat sehr viele Faktoren, die wichtig sind. É a única estrutura do nosso organismo que tem origem nos três folhetos embriológicos. Es ist die einzige Struktur in unserem Körper, die eine Verbindung mit den 3 embryologischen Fliederblättchen haben. Está no ponto mais protegido do organismo. Die Ziebeldrüse befindet sich in den am meisten geschützten Stellen in unserem Körper É o segundo tecido mais bem vascularizado do corpo. und ist das zweite beste vaskularisierte Gewebe in unserem Körper. Só perde para os rins. Nur die Nieren sind besser. E tem uma intensa ligação tanto com o sistema nervoso autônomo simpático quanto parasimpático. Und hat eine intensive Verbindung sowohl mit dem autonomen Nervensystem als auch mit dem sympathischen Nervensystem. E com o sistema nervoso central de uma maneira geral. Und generell mit dem zentralen Nervensystem. Até hoje, as células que formam a pineal têm algumas estruturas que ninguém sabe para que servem. Bis heute sind die Zellen, die diese Ziebeldrüse, die dort vorhanden sind, haben Strukturen, die bis heute nicht bekannt sind. Ninguém, mais ou menos, porque nós espíritas sabemos, porque a gente leu André Luiz. Niemand unter Anführungszeichen, weil wir Spiritisten wissen, weil wir André Luiz gelesen haben. E o ponto central talvez sejam esses cristais que tem na glândula pineal. Und der Hauptpunkt würde sein, diese Kristalle, die sich in der Zirbeldrüse befinden. Eu já falei sobre isso quando eu falei daquela experiência do celular, né?
Ich habe schon darüber gesprochen, als über diese Erfahrung oder Erlebnis mit dem Handys gesprochen habe. E a hipótese é essa, e não é só uma hipótese minha, é a hipótese dos neurofisiologistas. Und die Hypothese ist folgendes, nicht nur von mir, aber auch von vielen Neurophysiologisten, Que a vibração desses cristais gerariam os potenciais de ação. dass die Schwingung von diesen Kristallen diese Aktionspotenzialen verursachen würden. Essa redondinha aqui são os cristais de um jovem. Diese rundlichen Kristallen gehören zu einem jungen Mensch. Aquela da esquerda lá parece uma florzinha, é de uma pessoa madura. Am Link sind die Kristallen von einem erwachsenen Mensch. E essa aqui é de um idoso. Und in der Mitte sind die Kristallen von einem älteren Mensch. Começam a aparecer por volta dos 7 anos de idade. Die fangen an zu erscheinen, wenn man 7 Jahre alt ist. Algumas pessoas têm mais, outras têm menos. Einige Menschen besitzen mehr solche Kristallen, andere weniger. Existe uma teoria de um pesquisador, o Dr. Sérgio Felipe de Oliveira. Es ist eine Theorie von einem Forscher, Dr. Sérgio Felipe de Oliveira, De que quem tem uma glândula pineal com menos cristais teria uma mediunidade mais voltada para os efeitos físicos. dass Menschen mit einer Silberdrüse, wo weniger Kristalle drinnen sind, mehr eine Medialität für physische Effekte hätten. E quem tem mais cristais seriam mais essa mediunidade de psicofonia, psicografia e etc. Und wer mehr Kristallen besitzen, würde eine Medialität für Psychophonie, Psychografie. Então, ela é uma glândula ou é um órgão sensorial? Also, ist die Silberdrüse eine Drüse oder ein Sinnesorgan? Qual é a resposta? Welche ist die Antwort? Sim, não, sim e não. Ja, nein. Ja und nein. Tá parecendo lavagem cerebral isso, né? Es ist wie ein Gehirnwäschung. Então, o que já sabemos sobre ela, essas funções sensoriais, né? Wir kennen schon die sensorischen Funktionen. Ela percebe os Zeitgeber. Aha. Diese Silberdrüse nimmt das Zeitgeber Que wahr. Zeitgeber é o nome, é a pronúncia certa, né? São marcadores do tempo, é uma palavra alemã. Né? Zeitgeber sind die Marcadores do tempo, não é isso? Zeitmarken. A gente tem isso daí, a gente percebe, por exemplo, a temperatura, a época do ano. Zum Beispiel, wir können wahrnehmen, welche Temperatur, in welche Jahreszeit. Presença de alimentos, antigamente tinha isso, né? A época do morango, a época da maçã. Aqui tem ainda. Tem? Ja, wir wissen, das ist die Zeit für Erdbeeren, also in Verbindung mit Nahrung. Porque agora, por exemplo, tem as culturas em estufa, então você pode ter morango o ano inteiro. Obwohl heute kann man auch in Glashäuser auch Erdbeeren wachsen lassen, dann hat man das ganze Jahr. Mas você entra no mercado, você sente o cheiro, você sabe que época do ano você está. Aber wenn man in einen Supermarkt geht, durch den Geruch weiß man, in welcher Jahreszeit man sich befindet. Dezembro era cheiro de chocolate, na Páscoa era cheiro de chocolate, final do ano o cheiro de panetone. Zum Beispiel zum Ostern riecht man mehr nach Schokolade oder zum Weihnachten mehr nach Weihnachtskuchen und Weihnachtsbäckereien. Hoje, agora no Brasil, em agosto já estão vendendo panetone, né? Aqui também. Em Brasília, jetzt in August gibt es schon Weihnachtsbäckereien. Estão bagunçando nossos Zeitgeber. Also unser Zeitgeber wird durcheinander gebracht. Mas tudo isso marca o tempo. Aber das alles sind Zeitmarker. Also, tanto que a glândula pineal é o centro de uma área da biologia chamada cronobiologia. Deswegen ist die Silberdrüse gehört von einem Gebiet in der Biologie, die sich Chronobiologie nennt. Apesar que a glândula pineal especificamente percebe esses três últimos estímulos.
obwohl die Zirbeldrüse diese 3 unteren Anreize wahrnehmen kann. A luminosidade, os campos eletrostáticos e eletromagnéticos. Leuchtkraft, elektrostatische Felder und elektromagnetische Felder. Tanto que acontece o que está acontecendo comigo agora, né? Eu saí de Campo Grande, que é 1 hora a menos de Brasília. Also wie bei mir zum Beispiel. Ich bin aus Campo Grande geflogen. Das ist 1 Stunde früher als die Uhrzeit in Brasilien. Fui para Lisboa, que é 4 horas a mais que Brasília. Ich bin nach Lisboa geflogen, wo 4 Stunden später ist als in Brasília. E no dia seguinte eu vim para Viena, que é 1 hora a mais que Lisboa. Am nächsten Tag bin ich nach Wien geflogen, wo 1 Stunde später ist als in Lissabon. Minha pineal ainda não encontrou a hora. Meine Zirbeldrüse hat die Uhrzeit noch nicht gefunden. E ontem, quando eu subi, eu estava acabado, deitei e dormi. Gestern, als ich in mein Zimmer gegangen bin, war ich sehr müde, habe Ja. sofort geschlafen. Às 2 da manhã eu acordei e falei assim, e aí, quando começa o dia? 2 Uhr bin ich wach geworden und habe mich gefragt, wann wird der Tag beginnen. Eram 2 horas da manhã, eu deitei de novo e acordei agora às 7, quebrado. Also es war 2 Uhr morgens, ich habe mich wieder niedergelegt und bin um 7 Uhr früh aufgestanden, aber ich war ganz fertig, Porque os meus ciclos biológicos estão confusos. weil meine biologischen Zyklen noch durcheinander sind. Que hora eu vou fazer o meu pico de cortisol? Wann werde ich meinen Cortisol-Hochpunkt erreichen? É claro que a pineal ela aumenta a produção de melatonina quando escurece. Natürlich, die Zirbeldrüse erhöht die Produktion von Melatonin, wenn es dunkel wird. Mas no mundo moderno que tem luz artificial, isso ficou confuso. Aber in moderner Zeit, wo man mit künstliches Leben überall steht, ist das verwirrend geworden. Então eu trouxe a minha melatonina, eu tomo ela. Deswegen habe ich Melatonin-Kapsel mitgenommen und die nehme ich. Ajuda, mas não resolve. Das hilft, aber löst das Problem nicht. Então, a pineal já tem essa função sensorial bem estabelecida desde 1980 com esses trabalhos. Also die Zirbeldrüse hat diese sensorische Funktion schon sehr gut belegt durch diese Arbeiten. Isso não é mais hipótese, já é uma verdade. Das sind keine Hypothesen mehr, ist bereits Wahrheit. Esse é o trabalho que eu falei para vocês da percepção de ondas de rádio. Das ist die Arbeit, worüber ich gesprochen habe, die die Wahrnehmung von Radiowellen geht. Quando eu falo que isso é o aparelho do demônio e que esquenta a sua cabeça, eu estou falando literalmente Wenn isso. ich sage, dass das Handy ein Teufelgerät ist und das dich erhitzt, das ist die Wahrheit. Estou fazendo uma dessensibilização Das mache ich eine Entsensibilisierung do celular. vom Handys. Quem me conhece sabe disso, a Regiane é uma. Eu tenho um delay para responder o WhatsApp de mais ou menos 1 semana. Ich versuche, meine WhatsApp-Nachrichten nicht sofort beantworten, sondern ich brauche circa 1 Woche. Isso para as pessoas que eu conheço e gosto. Das passiert, wenn ich die Person sehr gern habe. As que eu não conheço, eu nunca respondo. Wenn Unbekannte sind, antworte ich gar nicht, É porque eu simplesmente não abro. weil ich einfach die Nachrichten nicht lese. Eu tomei essa decisão depois que eu tive uma crise de ansiedade grave. Ich habe diese Entscheidung, nachdem ich eine Ängstlichkeitskrise erlebt habe. Eu pensei que eu tinha enlouquecido, perdido a razão. Ich dachte, dass ich wahnsinnig geworden wäre. Precisei ser medicado. Ich musste Medikamente nehmen. Depois de ficar 78 horas acordado sem conseguir sentar. Nachdem ich 78 Stunden lange nicht geschlafen habe. E eu cheguei à conclusão que era uma overdose de informação. Und ich bin zum Schluss gekommen, dass eine Überdosis an Information war. Nosso mundo é ansiogênico. Unsere Welt ist anxiogenisch. E eu que tenho uma personalidade mais controladora, pirei. Und indem ich eine eher kontrollierte Persönlichkeit habe, bin wahnsinnig geworden. Então eu deixo ele desligado e ele vai me servir, não eu vou servi-lo. Also ich lasse mein Handy ausgeschaltet und
Das Handy wird mich bedienen und nicht ich ihn bedienen. E só uso ele quando eu acho que eu preciso. Und ich verwende das Handy nur, wenn ich glaube, dass ich das brauche. Aí eu melhorei. Dann geht es mir wieder gut. E eu uso o tempo livre para degustar a vida, Und ich verwende die Freizeit, um das Leben zu genießen para perceber os cheiros, und Gerüche wahrzunehmen, para perceber os ambientes. die Räume wahrzunehmen. Vocês, as pessoas que estão aqui, acho que a maior parte já foi em mais de um lugar diferente, já esteve na América do Sul e aqui na Europa, percebem que é completamente diferente o padrão vibratório. Ich kann mir vorstellen, dass viele, die da sind, schon verschiedene Länder in der Welt besucht haben, in Südamerika schon waren und können wahrnehmen, dass die Räume, die Umwelt sehr unterschiedlich sind. Isso é quase palpável. Das ist fast greifbar. E não é nem bom nem ruim, é diferente. Und das ist weder gut noch schlecht, ist einfach anders. Então, eu acho que isso só pode ser percebido se eu estiver focado e prestando atenção nesse tipo de estímulo. Und ich bin der Meinung, dass das nur wahrgenommen werden kann, wenn ich einen Fokus drauf setze. Porque eu não só estou me sincronizando com o ambiente, com a região, mas também com o universo. Weil dadurch werde ich synchron nicht nur mit der Umwelt, aber mit dem ganzen Universum. Porque eu percebo dia e noite, mas eu também percebo verão, outono, inverno. Weil ich kann Tag und Nacht unterscheiden, aber ich kann auch Sommer, Winter und so weiter. E isso me dá a informação mesmo, sem eu perceber, de que em que ponto do sistema solar o planeta Terra está. Und ich kann damit wahrnehmen, in welchem Punkt des Solarsystems die Erde, der Planet sich befindet. Então, essa função sensorial da glândula pineal é que vai trazer essa função que é a chamada mediunidade. Also diese sensorische Funktion der Zirbeldrüse ist für die Medialität verantwortlich. Falei ontem para vocês do esforço que a gente tem feito para colocar a mediunidade como pauta de pesquisa no mundo acadêmico. Ich habe euch gestern erzählt, welche Mühe wir uns machen, um über die Medialität in akademischen Feld oder Umgebung hineinzubringen. Essa teoria eu já falei, do Sérgio. Über die Theorie von Sérgio Felipe de Oliveira habe ich vorhin gesprochen. Mas uma pergunta que eu tenho e que eu procurei responder e não consegui é sobre o que aconteceria se eu tirasse a glândula pineal. Aber eine Frage, die ich bereits gestellt habe, aber noch nicht beantworten konnte, ist, was würde geschehen, wenn die Zirbeldrüse entfernt wäre? Eu encontrei artigo do Dr. Bruce, da Universidade de Columbia. Ich habe einen Artikel von Dr. Bruce gefunden aus der Columbia University. Ele citava que havia uma alteração do status mental dos pacientes. Behauptet, dass eine Veränderung des mentalen Status der Patienten stattfinden würde. Eu mandei e-mail para ele. Ich habe ihm eine E-Mail-Nachricht geschickt. Perguntando o que ele considerava uma alteração do status mental. Und habe ihn gefragt, was für verändert mentales Status hält, was bedeutet das? Und hat mir nie beantwortet. E eu conversei com alguns neurocirurgiões, amigos meus. Ich habe dann mit einigen Neurochirurgen, Kollegen von mir gesprochen. O que eles me responderam foi o seguinte. Und hat mir Folgendes beantwortet. Quando você vai fazer a pinealectomia, quando você vai tirar a glândula pineal, wenn man die Entfernung der Zirbeldrüse macht, quando ela está bem no centro geográfico do encéfalo, wenn im geografisches Zentrum des Encéphalos para você chegar lá, você vai ultrapassar algumas áreas do cérebro. Bis man dorthin kommt, muss man einige Areale des Gehirns Como é que você vai saber quais modificações são pela retirada da glândula e quais são pelo acesso? Wie kann man feststellen, welche Veränderungen sind durch die Entfernung der Zirbeldrüse verursacht oder durch diesen Eingriff, was man gemacht hat? Então, na verdade, a gente ainda está engatinhando nesse tipo de informação. Also, in dieser Art von Information befinden wir uns noch in der Kinderschule.
Bom, existem algumas outras pesquisas feitas pensando nessa capacidade de percepção de ondas eletromagnéticas. Also es gibt viele andere Forschungen im Bereich der Magnetfelder. Alguns trazem explicações materialistas para isso. Einige bringen materialistische Erklärungen dafür. Na nossa opinião, isso é tentar tapar o sol com a peneira, como a gente fala no Brasil. Das ist meiner Meinung nach etwas verstecken zu wollen. Mas eu acho que, pelo menos, a gente está pesquisando já. Aber gut ist, dass wir bereits forschen können. O livro Missionários da Luz, que eu vi que tem ali já traduzido para o alemão. Das Buch Missionäre des Licht, das habe ich gesehen, dass schon eine Übersetzung auf Deutsch gibt. Que é de 45. Ist im Jahr 1945 geschrieben São worden. 5 anos antes do Lerner, né? Sind 5 Jahre bevor Lerner seine Forschung angefangen hat. Ele traz várias informações sobre a glândula pineal. Hat André Luiz sehr viele Informationen über die Zilberdrüse gebracht. Essas informações nós conferimos à luz das descobertas da ciência atual. Diese Informationen haben wir verglichen mit den aktuellen Informationen der heutigen Forschung. A única que nós não encontramos nenhuma resposta é a última, função na mediunidade. Die einzige, wo wir in heutige Forschung nicht gefunden haben, ist die letzte, die primäre Funktion in Medialität oder Mediumismus. Todas as outras foram confirmadas. Alle anderen Funktionen sind bestätigt worden. E aí nós escrevemos esse artigo. Dann haben wir diesen Paper geschrieben. E esse artigo foi publicado para nossa alegria, né? Und zu unserer Freude wurde dieses Paper veröffentlicht. Foi muito interessante que nós mandamos para Pineal Research, que é uma revista só de pesquisas de glândula pineal. Es war sehr interessant. Wir haben so eine Zeitschrift, das heißt Pineal Research, geschickt. Das ist die nur zuständig ist für die Forschung der Zirbeldrüse. Mas nós recebemos uma recusa do artigo. Aber unser Artikel wurde dort abgelehnt, Mas tinha uma observação no final. aber mit einer Anmerkung. E a observação dizia: por que vocês não mandam para Neuroendocrinology? Und die Frage war, warum schickt ihr diesen Artikel nicht an der Neuroendokrologie? E quem assinava a carta, Und wer diesen Brief unterschrieben hat, que era uma referência da Pineal Research, das war jemand, der bei Pineal Research arbeitet. nós fomos verificar e era o editor-chefe da Neuroendocrinology. Dann haben wir festgestellt, dass der unterschrieben hat, war der Verlagleiter von der Zeitschrift Neuroendocrinology. Ou seja, a Pineal Research não aceitou porque não era um artigo de experimentação, era uma revisão bibliográfica. Das Pineal Research hat den Artikel nicht akzeptiert, weil keine experimentelle Forschung war, sondern eine theoretische Bestätigung, Beweise. Mas o Refir percebeu que era interessante e pediu o artigo para ele na Neuroendocrinology. Aber die haben dann ist der Giancarlo? Der Giancarlo, ne? Ja. Der Chefredakteur hat bemerkt, dass interessant war und wollte dann das veröffentlichen. Então tá aí publicado, ele está em Open Access, quem quiser pode ler o artigo na íntegra. Also das ist im Internet offen zugänglich. Esse é a referência do artigo. Und das ist die Referenz für diesen Artikel, die Quelle. Eu achei bastante significante porque foi a primeira vez que a gente citou André Luiz e Chico Xavier na academia. Es war für uns sehr bedeutend, weil das war das erste Mal, dass wir Chico Xavier und André Luiz in der Akademie gebracht haben. E eu mantenho certo contato através de alguns sites sobre as vezes que esse artigo foi referido e as vezes que ele foi lido pela academia. Und ich beobachte über das Internet, wie oft dieser Artikel referenziert wurde, also als Quelle verwendet wurde, und wie oft der Artikel gelesen wurde. E ele tem sido muito citado.
Und dieser Artikel wird oft zitiert. E não em artigos sobre glândula pineal, mas artigos falando sobre essa consciência extracerebral. Und zwar nicht in Artikeln über die Zirbeldrüse, aber über diese extrasensorielles Bewusstsein. E eu acho que é o caminho para se chegar na pesquisa de glândula de mediunidade. Und meiner Meinung nach ist der Weg, bis wir zur Forschung des Mediunismus, bzw. der Medialität erreichen können. Bom, eu acho que eu só passei 1 hora. Also ich habe nur 1 Stunde länger gesprochen, überzogen. Isso porque eu dei uma enxugada grande no seminário, Das, weil ich ein bisschen verkürzt habe, pelo limite do idioma mesmo. auch wegen die Grenze, die wir mit der Sprache haben. Mas eu quero agradecer demais porque assim não é um tema que a gente costuma falar, porque não são muitas as pessoas que estão dispostas ou interessadas em ouvir esse tipo de informação. Aber ich wollte mich sehr bedanken, weil es ist ein Thema, das nicht viele Leute interessieren. E eu fico muito grato quando esse tipo de informação que foi me dada pela espiritualidade, eu posso cumprir a minha tarefa de transmitir ela para outras pessoas. Und ich bin sehr dankbar, dass, wenn ich diese Information, die mir über die Spiritualität vermittelt wurde, dass ich das weitergeben darf an anderen Personen. Então, muito obrigado. Also vielen Dank.